Fala, beleza? Eu sou o Factors Gaming para mais vídeo. Bom, galera, hoje estamos aqui com um vídeo diferente no canal. Hoje vamos jogar aqui BMX Boy. É um jogo que eu comecei a jogar e tal. Tô muito viciado nesse joguinho. Ele é muito viciante. E eu joguei ele um pouco, agora eu vou jogar pra mostrar pra vocês. Se você quer jogar aí, tá na descrição, ele é pra Android. Funciona até no 2.3. Ele é muito foda. Bora lá. Dá um play. Tem várias fases aqui, como vocês viram, ó. Várias fases. Tem aqui o Skater Boy também, que é da mesma marca. Bora lá na primeira fase, que é mais ou menos uma tutorial. Bora lá. Go. É bem legal esse jogo, eu gosto muito dele. Jogava ele no meu Galaxy, agora eu tô jogando aqui trazendo pra vocês. Primeira fase sempre é bem fácil. Então não é muito difícil. Claro, né? Se não é bem fácil. Se não é tão fácil. Quer dizer, se não é tão difícil, então não é. Hã? Buguei. Mas sim, se você tá gostando desse vídeo, já deixa seu like aí. Inscreve no canal. Bora 6 likes pra esse vídeo. Bora lá. Aí, ó. Agora tem que jogar uma vez. De boa. Muito fácil. Já foi a primeira. Level complete. E aí vai só piorando. Os três. Ah, não. Eu sou muito bom. Level 2. Nunca cheguei a zerar porque eu não... Eu jogava, só que não tanto assim. Aí morri. Não tanto assim. Então eu nunca cheguei a zerar. E sempre que eu tava quase zerando, eu perdi meu celular. Quando eu tava quase zerando ele. Né? Mas agora eu vou tentar zerar. Não, agora não, né? Claro. Mas vou trazer outros vídeos jogando aqui. Aí, ó. Desse jeito eu não vou zerar nunca, tá ligado? Tem 3 vidas. Mas o bom aqui é que tem checkpoint. Esse jogo aqui tá disponível na Play Store, tá? Se você quiser baixar, não precisa pagar nada. Level completo, bora para o próximo level. Tá, deixa eu ver se eu consegui a estrelinha. Bora lá. Opa, esqueci de pular. Opa, tá dando um pouco de lagada aqui. Ok. Próximo level agora. Tá, consegui só do coração porque eu não perdi nenhuma vida. Pra você conseguir isso aí, os troféus ali é 5. Você tem que pegar os 5 troféus. Que é o que aparece em cima aí, ó. Esse aqui. Aí, o coração você não pode gastar nenhum que você ganha do coração. E você tem que pegar bastante estrela. Pra conseguir o score lá. Que é a estrelinha. É bem legal esse jogo. Vicia pra caralho. Se você começar a jogar, você vai querer terminar a próxima fase e a outra, e assim. Eu esqueci de pegar o troféu. E assim vai. Você vai viciar, tá ligado? Mas aquilo lá é tipo uma vida que você, quando você morre, você pode recuperar. Não sei como. Aí morri. Esqueci de pegar o troféu de novo. Olha lá, ali mostra o percurso ali nessa linha. Então tem como você saber onde você tá, tal hora e tal. Tal hora não. Vou fazer mais essa daqui. Então eu levo 10 mais ou menos. Vou pular, esqueci de pegar. Mas se eu não pulasse, ia morrer também, né? Olha, vai tendo mais obstáculos a cada
Opa, morri. Deixa eu ajeitar aqui. Porra, por que que eu pulei? Bora lá. Porra. Se eu perder todas as vidas, eu já termino o vídeo por aqui. Perdi todas, tá ligado? Mas galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Não sei se tá muito grande, acho que deve estar pequeno. Não vou gastar. Mas eu vou finalizar o vídeo por aqui, se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Talvez nós vai ter mais vídeos desse aqui, desse jogo aqui, no canal. É, talvez já tá saindo episódio dando série só amanhã mesmo, hoje não vai estar saindo. Mas deixa seu like nesse vídeo aqui, se inscreve no canal pra nós alcançar nossos 100 subs. É isso aí. Até o próximo vídeo, meta de likes pra esse vídeo. 6 likes, bora lá, bora bater essa meta. É, passa aí nos nossos canais parceiros, lê a descrição aí pra você saber mais informações. Me chama lá no WhatsApp se você tiver alguma dúvida. Também coloca seu contato aí. Me chama lá no WhatsApp, passa seu contato pra me adicionar você no grupo do canal. Que não tem ninguém, porque ninguém enviou o número ainda. Mas é isso aí, até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e fui, e tchau. E eu vou finalizar por aqui.